Muito legal mesmo o astral aqui, muito legal mesmo. Vamos passear um pouco. Opa! Nossa, curtiu o espelho. Legal. Legal, legal os penduradores aqui do sim, talvez não, para isso tem que dar um destaque. Eu achei muito legal. Da gente que faz. Muito legal. Você vê, esses acúmulos de pequenos detalhes é que você, né, que você tem a bosta do lugar, né? Justamente. Sabe que em um fardo, que é a gíria do tango de Buenos Aires, tem uma palavra chamada jeite, com Y-E-I-T-E, que vem do galego, que é o nosso jeitinho. Então foi o que eu expliquei pra ela, eu juntei um monte de palavras, eu coloquei, ó, bossa é isso daí, é jeito, é estilo, é look, né? Melhor definição. É um pouquinho de tudo. E realmente a tua loja tem bossa, viu? Tem mesmo. Legal. Vamos dar mais um giro por aqui. Um espelho. Eu sei que você tá fugindo para não aparecer, então não tem problema. E vamos filmar esse guria que tá jogando. O que você tá jogando? O que você tá jogando aí? Quebra-cabeça? Ah, beleza! Curti!